O carro em que os dois homens estavam era roubado e tinha placa clonada. Segundo a polícia, eles teriam cometido um roubo minutos antes do confronto. A polícia tentou fazer a abordagem dos dois suspeitos na altura da Vila Rosa, aqui na Avenida Rio Verde. Eles foram acompanhados durante toda a Rio Verde até chegar nessa altura aqui. E o que foi que aconteceu nesse trajeto, sargento? A equipe do CPU avistou esse veículo aí pela Vila Rosa, e esse veículo já estava fazendo vários furtos em vários setores aqui da região, aqui de Goiânia, Aparecida, e hoje fez dois furtos aqui no Faz Salvilhas. A viatura do CPU avistou esse veículo aí no setor Vila Rosa, próximo ao Motel Sol, e ele tentou evadir a viatura do CPU. O CPU nos informou e a gente conseguiu, na Avenida Rio Verde, avistar esse veículo. Foi feito acompanhamento, e aqui na altura aqui da Avenida Rio Verde, com o Faz Salvilhas no sinaleiro, foi pedido apoio aí, onde a viatura do sargento Rezende tentou fazer o cerco ali. Eles bateram em três veículos e, na tentativa de abordagem deles aqui, um deles já desceu aí disparando contra a equipe, onde, não tendo outra opção, a equipe aí revidou injusta agressão, sendo um deles aí baleado e veio a óbito no local. O suspeito morto não foi identificado. O outro é Felipe Matheus da Silva Salles, de 22 anos. Todos os dois têm passagem pela polícia. O Felipe tem um 55. O veículo que ele estava aí é roubado, placa clonada. Os pertences das vítimas aí, que foi furtada a residência do Faz Salvilhas, estão todos dentro do veículo. E o outro também tem várias passagens de um 55 e um 57.